Tudo bom com vocês? Já chega dando like, se inscrevendo no canal, apertando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Bora lá! No vídeo de hoje a gente vai fazer eu vou fazer um clipe bem simples mesmo, mas depois vai ser os clipes mais avançados, sabe, aqueles tipo, que é só o começo do canal mesmo. Então, esqueci de falar uma coisa pra vocês, né? Vai ter vídeo toda terça e sexta no canal, 2 dias por semana. E eu vou fazer 2 vídeos também, né, nesses 2 dias, que um é surpresa. E como é que é o outro mesmo? Gente, não sei, gente, eu não lembro. Se eu lembrar, no final do clipe eu falo pra vocês, né? Aí, se eu não lembrar, acho que eu falei em outro vídeo, né? Gente, eu não sei como eu esqueci isso. Tava com ele na cabeça aqui. Que Deus, sumiu. Bem rápido, mas, né? Bora lá. E é isso. Vai ficar bem legal. Todo dia eu acordo 5 da manhã, mas eu nem durmo direito. Com essa TV ligada aí, meu Deus, imagino dentro. Ai, que coisa, que chata. Olha essa TV ligada. Ai meu pai, eu quero ir pra escola. Já é 7 da manhã, tinha que chegar lá 6 horas. E eu acordei 7 agora. Vou tirar 0 na prova, já deve ter começado a aula. E eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, eu tenho. Ai, agora. Ai, meu Deus, que é isso? Recreio, ainda bem. Aqui que é isso, meu Deus. Já deu demais. Não, eu sei. Tá ali, aí depois vai vir você. Eu amo a escola, você vem estragar com esse namoro que você vem. Você é maluco, seu tonto, fica atrás de mim. Atrapalha meus estudos e tudo. Não quero mais sofrer, não adianta nem mim. Tô tirando nota baixa na média, ainda bem que não é 5 nem pera. Vem, que você tá cá, melhor ficar longe. Você superou.